Deus. Pode ficar aí fora, Tom. Ainda estou limpando a bagunça que você fez. Eu deixei você entrar de volta, não deixei? E até assim mais biscoitos. Esse aqui tá meio deformado. Toma aqui, Tom. De nada. Quero fazer um desenho seu. Agora sorria. Que coisa mais fofa! Vou te chamar de Senhor Cílios. Agora fica parado. Isso mesmo, Senhor Cílios. Na verdade, você tá indo tão bem que eu vou te dar um belo pedaço de queijo. Eu já volto. Prontinho, Senhor Cílios. Emily, está na hora da sua soneca. Tá bom, mamãe. Então tá na hora da sua soneca. Pronto! Agora você está pronto! Ou quase! Durma bem, Senhor Cílios. Boa noite!